Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cody Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Chiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Chiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cody Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Chiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes,
o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Chiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cold Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Chiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Chiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cold Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Chiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil.
sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Chiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cold Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Chiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Chiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar.
Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cold Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Chiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Chiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cold Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Chiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora.
As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Shiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cold Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Shiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Shiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cold Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Shiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti.
No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Shiver Paul. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cold Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Shiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Shiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra.
E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cody Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Chiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Chiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cody Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Chiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir.
E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Chiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cold Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Chiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Chiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cold Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Chiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui.
Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Chiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer. Está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar. Desde pequeno, eu sempre soube o que queria fazer. Enquanto todo mundo no meu vilarejo sonhava em ficar em terra firme, eu só pensava em uma coisa: surfar. Meu nome é Cold Maverick, e essa é a minha história. Eu nasci em Chiverpool, um lugar gelado, cinzento, onde ninguém acreditava em mim. Eu era só mais um pinguim comum, sonhando alto demais. Mas dentro de mim, sempre teve algo que me empurrava para frente. Eu via os surfistas na TV, as ondas gigantes, a liberdade, e pensava: é isso. É isso que eu quero para minha vida. Um dia, o destino bateu na minha porta, literalmente. Um olheiro apareceu procurando novos talentos pro campeonato de Penguin Island. E sem pensar duas vezes, eu fui. Peguei minha prancha, meu sonho e uma coragem que eu nem sabia que tinha, e parti. No começo, parecia fácil. Sol, areia, e as maiores ondas que eu já tinha visto. Mas logo eu percebi que o mundo lá fora era bem diferente. Ninguém se importava com sonhos. Todo mundo queria vencer. E eu, só queria provar que merecia estar ali. Eu conheci muita gente, uns me apoiaram, outros riram de mim. O lendário Big Z, o maior surfista de todos os tempos, era meu ídolo. E quando descobri que ele tinha sumido, percebi que até os maiores também quebram. Mas a vida é assim, a gente cai, levanta, e rema de novo. Eu aprendi isso do jeito mais difícil. Caí inúmeras vezes, fui zombado, subestimado. Mas também encontrei amigos de verdade, como o Joe, aquele maluco que me ensinou que o mais importante não é vencer, é se divertir. E quando o campeonato começou, eu senti que era minha hora. As ondas eram enormes, o medo maior ainda. Mas no meio da confusão, entre quedas e risadas, eu percebi o que realmente importava. Não era o troféu, não era a fama. Era estar ali, fazendo o que eu amava, sendo quem eu era. Eu percebi que surfar não é sobre competir. É sobre sentir. Sentir o mar, o vento, a liberdade. E quando a última onda quebrei naquele dia, eu entendi tudo. Ganhar ou perder nunca importou. O que importa é nunca desistir daquilo que te faz vivo. Hoje, quando olho pro mar, eu ainda lembro de Chiverpool. Lembro do garoto que sonhava com algo maior. E percebo que ele conseguiu. Porque no fim, o segredo não está em vencer.
está em continuar surfando, mesmo quando a maré está contra. E se tem uma coisa que eu aprendi em toda essa jornada, é que enquanto tiver onda, eu vou surfar.